Meu nome é Felipe Persigo e no vídeo de hoje eu quero te fazer a seguinte pergunta. Você sabe o que duas pizzas e 10 mil bitcoins têm em comum? Se você não sabe a resposta dessa pergunta, fica ligado nessa história que eu vou te contar, onde duas pizzas foram negociadas por 10 mil bitcoins. Exatamente, 10 mil bitcoins. Senta lá, se prepara, que essa história é muito boa. E essa história tem início em um fórum chamado Bitcoin Talk, um fórum que era muito utilizado por criptoentusiastas, pessoas que gostavam de conversar sobre criptografia, criptomoedas e essas ideias diferentes que as pessoas vinham tendo. E no dia 18 de maio de 2010, um programador da Flórida chamado Laszlo fez uma publicação. E nessa publicação ele dizia o seguinte: abre aspas, eu vou pagar 10 mil bitcoins. Por duas pizzas, tipo duas pizzas grandes, de forma que sobre algo para o dia seguinte. Eu gosto de ter pizza sobrando para comer no outro dia de manhã. Você pode até mesmo fazer a pizza, trazer até minha casa ou comprar em algum lugar e pedir para que me entregue. Mas o que eu quero é comprar comida em troca de bitcoins. Assim eu não tenho que pedir nem preparar nada. É tipo quando você pede café da manhã em um hotel. Ou alguma coisa do tipo. Eles levam até você para você comer e você fica feliz. Eu gosto de coisas desse tipo: cebola, pimenta, linguiça, cogumelo, tomate, e aqui é ele descreve o que ele gostaria de uma pizza. Eu também gosto de pizza comum, de queijo, que pode ser mais baratas ou mais fáceis para preparar. Se você estiver interessado, me avise que nós podemos fechar um acordo. Grato, Lazo, fecha aspas. Então com essa mensagem. Publicado no fórum Bitcoin Talk, ele deu a oportunidade de que pessoas que quisessem vender essas pizzas para ele pudessem trocar por bitcoins. Até então, aqui não, não havia é, preço nem quantos bitcoins seriam trocados por essas pizzas. Mas o que o Laszlo queria e estava destinado era: vou comprar comida com bitcoin. E dá uma olhadinha o que aconteceu depois disso. E obviamente que o Lazo lhe recebeu diversas mensagens de pessoas que gostariam de comprar aquela, aquela pizza, entregar para ele, mas perguntaram também quanto que ele estava disposto a pagar por aquelas duas pizzas. E eis que então, no dia 22 de maio de 2010, Lazo publicou que comprariam as duas pizzas por 10 mil bitcoins. E então um entusiasta lá da Califórnia topou o desafio e ele fez o pedido através de delivery, em uma pizzaria em Jacksonville, próximo da casa do Laszlo, e mandou entregar essa pizza para o Laszlo. Lembrando que um estava na Califórnia e outro na Flórida, então os dois do lado oposto dos Estados Unidos, por isso que esse outro entusiasta, ele precisou pedir por delivery e mandar entregar essas pizzas lá. Pessoal, 10 mil bitcoins. Você faz ideia de quanto vale 10 mil bitcoins? Então deixa eu fazer uma seguinte conta para você. Se a gente fizer a conversão no dia de hoje, Laszlo, ele pagou nessas duas pizzas nada mais, nada menos do que 190 milhões de dólares. Exatamente. E é daí que vem aquela brincadeira: que o Laszlo comprou as duas pizzas mais caras do mundo. E obviamente, gente, que é o seguinte, em 2010 o Bitcoin ele não tinha uma cotação, ele não tinha um preço estabelecido, então é óbvio que as 10 mil bitcoins acabaram que foi de graça comprar aquelas pizzas. Por quê? Porque não tinha preço, não tinha valor o Bitcoin ainda. Então é por isso que essa troca foi feita. E olha o que o Laszlo falou em uma entrevista pro New, do, no New York Times em 2014. Abre aspas. Não é como se o Bitcoin tivesse qualquer valor naquela época. Então a ideia de trocá-los por uma pizza era incrivelmente legal. Ninguém sabia que isso ia se tornar algo tão grande. Imagine, em 2014, provavelmente o Bitcoin estava ali na casa dos 10, 50, 100 dólares. Estava, Ele variava muito naquela época. Então, até mesmo naquela época, ele já tinha pago um alto preço por aquelas duas pizzas. E é por isso que o Bitcoin, as pessoas, os entusiastas do, mer do mercado, comemoram Pizza Day. Porque é um dia histórico, onde duas pizzas foram comercializadas por bitcoins e que é um preço significativo até mesmo nos dias de hoje. E se você curtiu essa história até aqui, já aproveita, se inscreva no canal, já deixa o seu like, porque vídeos como esse eles são soltados semanalmente aqui no canal. Mas vamos dar uma olhadinha nessa outra questão. O blockchain ele é um livro público, certo? É feito de forma distribuída, assim como eu menciono em outros vídeos. E até hoje, se você quiser consultar essa negociação que foi feita entre o Laszlo e esse outro entusiasta, você pode simplesmente achar o hash dessa transação e consultar a transação realizada entre os dois. Essa que é a grandeza do blockchain. Mesmo após, sei lá, seis anos da negociação ter acontecido, ainda é possível ver e autenticar essa transação dentro do blockchain. E veja então, pessoal, que esse episódio das pizzas ele é um indicativo para ajudar a medir o progresso vertiginoso que está acontecendo com as criptomoedas. E por que, que eu digo isso? Porque o criptoativo, né, o Bitcoin, ele foi encontrando novos entusiastas até que começou a chamar a atenção de investidores e empresas um pouco maiores, como tem acontecido hoje em dia com os institucionais. E ao mesmo tempo colocou governos, go colocou autoridades monetárias para refletir sobre o sistema monetário atual e como eles poderiam avançar com esse sistema monetário. Então não é à toa que o dia 22 de maio uh, de 2010 seja considerado um marco para o mundo dos criptoativos, porque simplesmente foi quando houve a primeira transação de comida por Bitcoin, ou seja, algo simbólico, mas para mostrar que o Bitcoin poderia Ser utilizado para este fim e olha uma curiosidade: o Lazo ele repetiu essa transação em fevereiro de 2018. Como assim repetiu essa transação? Ele comprou duas, duas pizzas em fevereiro de 2018, só que ao invés de ele pagar 10 mil bitcoins por essas duas pizzas, ele pagou algo em torno de 0.0065 bitcoin. Então, como você pode ver, o Bitcoin, antes que não valia nada, precisava de 10 mil bitcoins para comprar duas pizzas. Hoje ele precisa de apenas uma pequena fração de Bitcoin para poder comprar essas pizzas. O que nos mostra também uma apreciação do preço do Bitcoin ao longo do tempo. E olha o que o Laszlo falou uh, após ter feito essa nova transação. Abre aspas. Eu queria mostrar que sim. Você ainda pode comprar pizzas por Bitcoin, mas se a pizza custa 50 dólares e a transação custa 100 dólares, isso não funciona. Então, a ideia de eu repetir essa transação utilizando a Lightning Network, e aqui um parênteses, Lightning Network é um protocolo dentro da rede do Bitcoin em que permitiu o aumento das transações com um custo mais baixo. Nós possamos obter segurança no Bitcoin, transferências instantâneas. Então ele disse isso para a revista Fortune em 2018. Então, pessoal, espero que você tenha curtido esse vídeo e deixe aqui nos comentários o que você acha dessas duas pizzas por 10 mil bitcoins. Será que você teria guardado esses 10 mil bitcoins ou você teria, teria gasto também em pizza? Comenta aqui que eu quero saber.